Bom dia a todos. Desculpa o atraso. Quem quiser chegar pertinho, pertinho é mais gostoso. Sempre pertinho é mais gostoso. Na rua da bagunça? Não é possível isso. Juliana. Bom, vamos dar continuidade à nossa jornada. Agora nós teremos a apresentação da Juliana Siqueira Breda, comportamento estéreo e o relacionamento interpessoal. Depois, encontros e desencontros, a relação analítica a partir da perspectiva de Mark Dober. Com a Alice Palmas. Peço a gentileza de se ligar em seus celulares. Apertem os cintos e é proibido fumar. Então, vamos lá. Bom dia, sou Juliana, sou aluna da EPP, segundo ano, sou membro do Instituto Santa Inferência. Então, eu trouxe o artigo Comportamento Estético e Relacionamento Interpessoal, supervisionado pelo Alexandre. Resumo. No presente artigo, estudou-se o caso clínico em que a maior aflição psíquica da paciente é a dificuldade em se relacionar, estabelecer afeto e equilíbrio emocional. Aumenta, liga um botãozinho. Tá no último, tá no meio. Apesar que eu falo alto, né? Alô? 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 E os dois? Tem outros dois aí, mas... Alô? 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 Segura os outros dois. Vou reiniciar. Resumo. No presente artigo, estudou-se um caso clínico em que a maior aflição psíquica da paciente é a dificuldade em se relacionar e estabelecer afeto e equilíbrio emocional. Através do caso clínico, pôde-se estudar o pensar histérico, conseguimos encontrar um paralelo entre a teoria inicial de Freud e a teoria atual de Christopher Boas. Longe da pretensão de declarar ou definir o melhor modelo, o presente artigo teve por finalidade entender um pouco mais dessa problemática e entender a interferência desta nas relações interpessoais. Palavras-chave: histeria, narcisismo, relacionamentos, ressentimento, dificuldade em se relacionar. Introdução. Se a grosso modo, o comportamento histérico era visto no século XVIII e XIX. Como uma consequência sintomática de uma carência não entendida pelos médicos e pacientes daquela época, hoje podemos novamente trazer à baila um perfil que, mesmo tendo sofrido mudanças nos catálogos médicos e psiquiátricos, e tendo sido chamado também de personalidade borderline, o pensar histérico é ainda a grande demanda dos consultórios psicanalíticos da atualidade. Diferente do século passado, hoje esses pacientes trazem consigo traços narcisistas e uma fenda narcísica não cicatrizada. Freud nos diz que quando da escolha objetal para amar, o indivíduo escolhe o próprio eu, é de fato que sofreu alguma perturbação em seu desenvolvimento libidinal. Porém, nesses casos atuais, pode-se notar que esta ferida não é aquela que nos mostra o grande amor por si próprio, a que Freud se referia, mas a ferida de sentirem-se vítimas, os que acreditam merecer mais do que possuem e mais do que podem oferecer. Enfim, os incapazes de terem vínculos afetuosos e emocionais, os anorexos emocionais do novo século. No presente artigo, estudaremos um caso de pensamento histérico dessa atualidade, onde a fenda narcísica traz consigo demandas sociais arcaicas, onde a mulher ainda acredita que encontrará a promessa não cumprida, seu falo perdido ou sua castração não aceita, que busca desesperada e inconscientemente em um relacionamento afetivo
onde a êxtase desta plenitude estará no casamento, alguém para me amar, e nos filhos, pessoas para serem iguais a mim, criando assim uma ânsia desesperada e barreiras para dificultar as relações interpessoais, principalmente as afetivo-emocionais. Caso Brilho. Géser é uma mulher que traz consigo a necessidade de entender o motivo pelo qual não consegue estabelecer e manter relacionamentos afetivo-emocionais. Diz que a mãe fala que ela sempre foi um tanto arredia quando criança e que ela mesma acha que essa não é a sua natureza, mas acredita ter ficado assim após o nascimento do irmão, que acredita que aconteceu entre os 3 e 4 anos e que ela entende que devido a ele, ela perdeu o seu espaço, com o qual relata ter um péssimo relacionamento. Conta que os pais se separaram 2 vezes. A primeira, quando ela ainda estava na infância, e depois o pai voltou a morar junto com a família. Mas os pais dormiam em quartos separados e se tratavam mal depois deste evento. A relação dela com o pai, que era mais afetivo, se tornou ruim. Nesse período em que moravam todos juntos, não havia agressão física. Mas a parte psicológica e afetiva eram muito ruins, segundo Jéssica. Sobre a mãe, ela diz que é um tanto esquisita. O pai saiu efetivamente da casa quando ela encontrava-se no final da adolescência. E, paralelamente, ela estava apaixonada por um amigo gay. Nesta mesma época, o pai conta de sua orientação sexual, assumindo sua homossexualidade 1 ano depois. Diz ter aceitado o pai gay e se sentido aliviada e entendido muita coisa da infância após o pronunciamento da orientação sexual do pai, como os fatos de cozinhar e cuidar da casa. Diz que ele parecia artificial e ela percebia que havia algo de errado com ele. Denomina sua família como uma família disfuncional. Alega que a relação com a família melhorou quando ela foi morar sozinha. Jéssica parece apresentar grande ansiedade com suas expectativas e necessidades emocionais. Relata ter momentos introspectivos e depressivos, mesmo quando se utiliza de práticas de meditação e terapia holística, e expressa que os problemas emocionais são os piores, pois quando os enfrenta, ela fica doente e chega a ter uma sensação de ausência. Conta que teve 2 relacionamentos muito intensos. Em um deles, ela diz que acredita ter encontrado sua alma gêmea e depois descobriu que ele não a era. Vieram brigas constantes e sofreu um forte luto. Em outro momento, um relacionamento antigo que voltou com muita força e intensidade e ela só conseguiu descobrir como o parceiro era realmente quando viveu algum tempo com ele. E agora, depois de um período sem relacionamentos, não consegue definir o que sente em relação ao parceiro atual, que gosta, mas que ainda o está avaliando. Por outro lado, ressente-se quando não é considerada como prioridade e sempre impõe muito a sua vontade e quase nunca dá espaço para o outro na relação. Jéssica também declara ter atitudes rompantes e intolerantes com seus parceiros. Inicia o rompimento da relação como um padrão inconsciente e que este padrão busca o abandono e a rejeição dos relacionamentos. No último acontecimento, aceitou ouvir um feedback do parceiro e esse relatou que seus comportamentos são extremos. Uma hora amável e tranquila e na outra parece não gostar dele e é egoísta e individualista. Nesse momento, relata que assume para si a responsabilidade e diz projetar no parceiro seus defeitos e o usa como um espelho. Diz que sente um alívio estranho quando os homens não firmam um compromisso ou rompem o namoro. Histeria e sexualidade. No final do século XIX, os médicos supunham que a histeria estava relacionada ao outro, histeris, do grego. Só as mulheres teriam histeria. Os sintomas não correspondiam às lesões orgânicas, eram comuns os médicos acharem que elas fingiam a fim de chamarem a atenção, sendo um problema de carência afetiva. Nesta época,
Charcot, neurologista que aplicava hipnose para estudar a histeria, descobriu que ideias mórbidas produziam manifestações físicas e, na sequência, o seu aluno Pierre Janet considerou duas causas psicológicas que desencadeavam o quadro histérico. Freud percebe que essas mulheres sofriam e que não estavam sendo curadas com os tratamentos convencionais e que essa classe de doentes estava sendo desprezada pelos médicos e não recebia tratamento adequado. Esse tipo de doentes eram ridicularizados. Os estudos de histeria costumam ser considerados como o ponto de partida da psicanálise, conforme traz em seus comentários o editor inglês James Strachey, na edição Estanda Brasileira de Obras Psicológicas Completas de Freud. Através desses estudos, Freud e Braun desenvolvem o primeiro instrumento para o exame científico da mente humana através das pesquisas dos mecanismos psíquicos da histeria, postulando que a histeria é uma neurose causada por lembranças reprimidas com grande intensidade emocional. Os primeiros estudos de Ana O mostraram a superação do paciente ao vencer obstáculos como a amnésia, características em pacientes histéricos, que, quando revelada, trouxe o entendimento de que a mente manifesta do paciente não é a mente em sua totalidade, havendo por trás uma mente inconsciente. Ainda um comentário de Strach. Freud conseguiu, através da hipnose, ajudar o paciente a trazer à tona segredos inconscientes. Recursos ainda desta técnica estavam em ouvir o paciente sem interrompê-lo. Porém, em alguns casos, a hipnose não era fácil e tampouco obtinha um sucesso com os obstáculos do processo hipnótico. Freud, que não era tão adepto ao hipnotismo, foi se adaptando, tentando levar os pacientes a um estado de concentração com o uso ocasional de uma pressão na testa. Mais obstáculos surgiram, como a resistência. Com o tempo, Freud optou por confiar no fluxo de associações livres. Em análise, Freud conseguiu entender o funcionamento do processo primário do pensamento, ou seja, aquele que está ligado ao inconsciente, ao primeiro processamento do pensamento, o que dirige ações reflexas ou imediatas, estando estes associados ao prazer, ao emocional, e assim desenvolver um novo método, o da interpretação. Sua mitológica autoanálise foi permitida através da análise dos sonhos. Possibilitou, posteriormente, a descoberta da sexualidade infantil e do complexo de Édipo. Nestes estudos, Freud encontra-se também com a transferência e percebe que esses obstáculos podem também vir a ser um instrumento fundamental para a técnica psicanalítica. Inicialmente, essa posição teórica adotada por Freud e Brouwer, a comunicação preliminar, parecia simples. Acreditavam que uma experiência fosse acompanhada de uma grande dose de afeto. Esse afeto seria descarregado numa sequência de atos conscientes ou se iria dissolvendo através da associação com materiais mentais conscientes. Nos primeiros histéricos, isso não se dava, pois o afeto encontrava-se num estado abafado, estrangulado, e a lembrança da experiência a que esse afeto está ligado é isolada da consciência. Então, essas lembranças afetivas são manifestas através de símbolos mnêmicos, ou seja, sintomas histéricos como nevralgias, contraturas, paralisias, convulsões epileptoides, tiques, vômitos crônicos, anorexias, perturbações da visão, alucinações incoerentes, etc. Pode-se explicar esse resultado patológico por duas razões. Quando da ocorrência experimental original do indivíduo se encontra no estado de dissociação mental e quando o ego do indivíduo considerou essa experiência como sendo incompatível com ele próprio e teve que ser repelido. Para ambas, a eficiência do método catártico, que é um método psicoterapêutico com a finalidade de expulsar de pôr para fora os afetos patogênicos, sentimentos recalcados, reprimidos, que passam a criar sintomas. É explicada se a experiência original e seu afeto puderem ser trazidos à consciência. Esse afeto será descarregado ou algo reagido. Então, a força que alimenta esse sintoma desaparecerá e, consequentemente, o sintoma também. Mas nem sempre é possível estabelecer esse fenômeno desencadeador ou seu ponto de partida, tanto pelo motivo do paciente não gostar de discutir a experiência,
vivida, que explicaria o fenômeno, quanto pelo fato de que, em muitos casos, e se não em sua grande maioria, os pacientes são incapazes de recordá-los e também, em muitas vezes, não se tem conexão causal entre o fenômeno desencadeador e o fenômeno patológico. Nesses casos, a hipnose provoca as lembranças. Geralmente, esses sintomas foram estabelecidos decorrentes de algum fato de infância que preservaram durante anos seguintes. Às vezes, a ligação entre o fenômeno desencadeador e o sintoma é tão nítido que se torna bem evidente. Em outros casos, essa conexão causal não é tão simples. E ainda, em outros casos, Freud e Brauer estabeleceram uma analogia entre a patogênese da histeria comum e das neuroses traumáticas, justificando assim o conceito de histeria traumática. Tanto nas neuroses traumáticas como nos sintomas histéricos, as causas desencadeadoras foram descritas como traumas psíquicos, ou seja, toda e qualquer experiência que possa trazer lembranças e afetos aflitivos, como sustos, angústias, vergonhas ou dores físicas. E tal fato está relacionado à suscetibilidade do indivíduo afetado. Na histeria, encontra-se também a possibilidade de vários traumas parciais formarem um grupo e este grupo será a causa desencadeadora. Mas Brauer e Freud dizem que a relação causal entre o trauma psíquico determinante e o fenômeno histérico não é de natureza a implicar que o trauma atue como mero agente provocador na liberação do sintoma, que passa então a levar a uma existência independente. Devemos antes presumir que o trauma psíquico, ou mais precisamente a lembrança do trauma, age como um corpo estranho que muito depois de sua entrada deve continuar a ser considerado como um agente que ainda está em ação. Quando os pacientes conseguiam desenterrar essa lembrança de fato que havia desencadeado um sintoma, despertado o afeto, traduzindo em palavras que este afeto carregava consigo, o sintoma histérico desaparecia. Já tal lembrança, sem que o afeto seja também despertado, não produzia nenhum resultado. Tanto espasmos, neuralgias, alucinações quanto paralisias e anestesias sumiam da mesma maneira. Freud e Brauer então descobrem que os histéricos sofrem principalmente de reminiscências. Nota de rodapé. Reminiscências são coisas que se guardou na memória inconscientemente, lembrança vaga ou quase apagada. Freud vem nos mostrar em seu artigo de 1931, Sexualidade Feminina, que a fase pré-edipiana apresenta grande importância nas mulheres, pois essa fase contém as repressões e fixações necessárias para as neuroses e que antes de chegar no complexo de Édipo, a menina deve antes ter superado o período do complexo negativo, aquele em que ela tem a sua mãe como objeto de amor e rivaliza o pai. A fase pré-edipiana, sendo uma fase apenas feminina e tal neurose também, é de se entender que esta fase está ligada à etiologia da histeria. A menina sofre a transição da fase pré-edipiana para o complexo de Édipo, o que não acontece com o menino, pois ele tem a mãe, o seu genitor, do sexo oposto, como seu primeiro objeto de amor. Naturalmente, terá o pai como seu rival. Já a menina, que também tem a mãe como seu primeiro objeto de amor, e nesta fase pré-edipiana, e da mesma maneira que o menino, acredita ter um falo, o qual garante sua onipotência e a possibilita ter um papel afetivo em relação à mãe, adotando uma posição masculina, o que também lhe proporciona ter a mãe toda para si e se ver radiante e orgulhosa, assim no ginásio. Mas, após a descoberta da ausência do pênis, sofre uma decepção angustiante e sente despedaçar sua ilusão dolorosamente. Ressente-se com a dor da fantasia de privação de não tê-lo. Sente-se enganada pela sua mãe, pois ela acreditou de ter um falo e constata que sua mãe também não o tem. Recusa a mãe e sente a dor de estar sozinha, enganada e desapossada do falo. Nácio chama isso de dor da humilhação, isto é, sentir-se vítima de uma injustiça e julgar a autoimagem ferida.
Para ela, a privação é concebida como uma ofensa irreparável em seu orgulho, cravada em seu narcisismo. Narcisismo este que se difere do narcisismo do menino, que tem para si seu próprio pênis como objeto narcísico, e a menina tem como objeto narcisista seu amor próprio, ou seja, a imagem de si. Com seu amor próprio ferido, ela vai reclamar à mãe e tentar reaver esse prejuízo. Nesse ponto, temos a menina solitária e angustiada com a sua descoberta de privação, sofrendo a dor da humilhação com a sua autoimagem danificada. E esta dor da humilhação é então substituída pela inveja ao falo que ela não detém. Nasio esclarece nitidamente que esta inveja não é o desejo do pênis, mas está relacionada ao símbolo potencial que este carrega consigo, ao poder que a menina depositou nele. Freud diz que neste momento do desenvolvimento, a menina pode seguir três possibilidades de desenvolvimento. O abandono total da sexualidade. A obstinação pela masculinidade, ameaçada na expectativa de obter um pênis, tornando-se assim esse objeto de sua vida, podendo também, com este complexo de masculinidade, optar pela escolha objetal homossexual. Ou tomar o pai como objeto e entrar em complexo de Édipo na forma feminina. O complexo de Édipo vem para finalizar um longo processo de desenvolvimento da sexualidade feminina. Agora, porém, ela tomará o pai como seu objeto com o intuito de ser acolhida e aliviar-se de sua dor e, obviamente, reivindicar o poder e a potência de que acredita ter sido privada. A mãe surge novamente e, desta vez, ela é o motivo da recusa que o pai lhe revoga. Certa de que não será detentora do falo, a menina tenta mais uma vez consegui-lo, passando assim a não mais querer o falo, mas sim ser o falo. Para isso, busca identificar-se com a mãe, pois esta é desejada pelo pai e a toma como modelo de feminilidade. Ainda assim, o pai a recusa, então a menina o dessexualiza e este pai é incorporado. Aos poucos, abre-se para a busca de um novo objeto, porém, agora não mais no meio familiar, e sim fora, mas ainda com a idealização do pai incorporado. A discussão do caso clínico. Gésia passa pelo momento pré-edipiano como toda menina. A descoberta da privação do falo a faz abandonar a mãe e seguir em busca do falo. Neste momento em que ela caminha para o complexo de Édipo, ressentidíssima com a dor da privação, magoada com a sua mãe e extremamente decepcionada por descobrir que esta também não o carrega consigo, o irmão nasce. A rivalidade com a mãe aumenta, pois além da mãe tê-la privado do falo e de não possuí-lo, ela ainda traz o menino? Então, Gésia se sente ainda mais ameaçada, pois agora o irmãozinho que chegou, além de tirá-la de sua onipotência e ter que dividir os pais com ele, ele tem o pênis, detém o falo, o qual ela tanto almeja. Quando começa a conseguir sublimar a dor da humilhação e encontra-se apaixonada pelo pai, em pleno complexo de Édipo, quando ela acredita que é a queridinha do papai e que agora a mãe está fora de caminho, pois tem um irmão a quem dedicar sua atenção e ainda pode lhe proporcionar o pênis, a mãe não precisará buscar do pai e a garotinha acredita tê-lo somente para si. Neste momento, o pai separa-se da mãe e sai de casa. Gésia sente-se novamente abandonada. Seu sonho em ser a princesinha do papai é desmantelado. O pai sai de casa e em uma separação abrupta e desgastante. A criança, que ela acreditava ser especial, encontra-se agora, sem o pai para amá-la e fazer os seus desejos. A sua autoimagem está arruinada. Após algum tempo, o pai retorna à casa e vai morar com a família novamente. A menina então fica confusa, pois aquele que a abandonou retorna agora, depois de todo o sofrimento que ela passou? Por que ele retornou? Como a mãe permitiu? E o irmão, como aceitou? O ressentimento e a dor da humilhação foram transformados em inveja do falo, pois eles não proporcionaram o poder e a onipotência que ela acreditava ter. Pelo contrário, no abandono, ela foi humilhada e sua onipotência posta no chão. Então, a relação com o pai, que
que antes de sua saída era amorosa e afável, é agora hostil e superficial. Suas lembranças após esse período são pouco claras. O fato de do pai ser gay, de certa forma, no discurso dela, é um alívio, pois, como ela diz, isso explica muita coisa. Pois é a desculpa perfeita para não ser a escolhida. Jéssica entra na adolescência e começa a ter relacionamentos com meninos, porém os seus relacionamentos nunca são duradouros e sempre são decepcionantes. Bolas nos diz que o amor histérico é uma profunda preocupação autoerótica projetada no outro. E assim que este outro se destaca finalmente daquele outro interno, ocorre um embaraçoso e amargo desapontamento. Quando em seus relatos, ela diz que tem atitudes rompantes e intolerantes com seus parceiros, e inicia o rompimento da relação com um padrão inconsciente, e que este padrão busca o abandono e a rejeição dos relacionamentos, pode considerar que Jéssica está sofrendo as reminiscências a que Freud se referiu em seus estudos sobre a histeria. Fica revivendo o passado ainda não superado, pois está fixada no momento da fase libidinal em que sofreu o abandono. Abandonar relacionamentos é uma das características dos histéricos adultos, conforme nos orienta Bolas, pois coloca sobre o domínio do ego uma ação outrora vivida passivamente. Pensar histérico atual. Assim podemos, a contento, explicar e encontrar um modelo para o caso de nossa paciente. Porém, não podemos deixar de entender e explanar a complexidade do pensar histérico e limitar-nos a pensar que o falocentrismo é o principal traço da histeria ou que este se resume a um problema unicamente feminino. Mesmo que Freud explicara que para Freud explicar a mulher fosse um derivado da histeria, ou pelo menos assim o foi, explicar a mulher fosse um derivado da histeria, ou pelo menos assim não foi, e é interessante pensar que não existissem relatos de obra freudiana da neurose obsessiva. Vou continuar assim, tá? Eu falo alto, quem me escuta aí no fundo eu falo mais alto. Apenas de mulheres histéricas. Caso sigamos a trilha do falo, muito provavelmente esses serão temas eternamente entrecruzados. Outra trilha possível é o que representa a própria sexualidade, ou a ideia do sexo mesmo, para o sujeito, ou melhor, para Narciso. Esta informa que ele é finito, pois é através do sexo que ele nasceu, e existia um tempo em que ele não existia, e portanto, haverá um tempo em que ele não vai existir. Também ele reposiciona no mundo. Esse sujeito é muitas vezes mais um predicado. Narciso não é o centro do mundo e a culpa é do sexo. Está introduzido pelo pai, o bode expiatório de toda a trajetória narcísica. O tempo histérico é dividido em dois: o da inocência, sem o sexo, e do adulto, contaminado por essa prática. O objetivo da histeria, nessa perspectiva, é manter a criança inocente, ao qual presta homenagens e reivindica o retorno à era da inocência, às vezes pela repressão do próprio gozo, às vezes do próprio sexo. O homem é sempre o vilão que precisa pagar o preço, ao mesmo tempo que é desejado sê-lo ou tê-lo. O ressentimento por não ser o centro do universo é uma das características mais marcantes hoje dessa histeria, e está presente em homens e mulheres. Bolas traz uma descrição perfeitamente clara e atual do perfil histérico. Seu corpo lhe impõe uma lógica que ele detesta. Ele substitui o corpo impelido por sua biologia por um outro imaginário, simbolizando seu sofrimento por suas partes debilitantes, apesar de mostrar pouco interesse pelo apuro destas. Ele permanecerá indiferente a este corpo. Sua sexualidade lhe parece desarmoniosa e, embora recalque as ideias sexuais, acredita, paradoxalmente, que elas se tornam um núcleo bastante poderoso daquilo que foi banido e que continuamente se esforça para retornar à consciência. Ele sempre irá se dissociar de tais retornos,
parecem frio e assético, ou poderá justamente o contrário, tornando-se uma espécie de diretor-geral do seu mundo interno, exibindo ideias sexuais em seu próprio teatro. Em meio a estes extremos, ele está perdido em seu próprio mundo de devaneios, no qual, entre outras possibilidades, pode permanecer um eterno inocente, vivendo como uma criança dentro do corpo de um adulto. Ele pode transmitir seu estado mental de modo que os outros, com temperamento semelhante, possam identificar-se. Obrigada. Como sua difícil situação, ele poderia se encontrar em uma comunidade de seres afins, todos transmitindo sintomas que vão e vêm de suas próprias internets psíquicas. A mãe aqui ocupa um lugar paradoxal. Por um lado, foi ela quem ao manipular o corpo da criança, ao fornecer-lhe holding e cuidados maternos, se ofereceu como objeto de amor, retirando essa criança do seu narcisismo primário. Porém, a certa altura, essa mãe informa que não poderá ser o único objeto de amor, nem a criança poderá ser o único objeto de amor da mãe, nem a mãe da criança. Uma promessa que foi quebrada, a promessa do narcisismo simbiótico. Se por um lado o pai é o bode expiatório do surgimento da ideia da sexualidade, por outro, a mãe não cumpriu sua promessa e o sujeito histérico se sente duplamente abandonado e, portanto, duplamente ressentido. Conclusão. Ao levar a teoria da histeria às últimas consequências, entrecruzando com a da sexualidade feminina, Freud nos legou dois problemas. Uma teoria afetiva sobre as mulheres e outra sobre os homens histéricos. O movimento psicanalítico buscou resolver essa última questão pela via do Édipo invertido, mas sempre se esbarrou em outros pontos, como o feminino no homem e, pior, um suposto caráter homossexual nos homens histéricos. Mesmo que este caso estudado neste artigo, o caminho encontrado para a investigação da histeria foi o falocentrismo, o que não nos impede esmiuçar o inconsciente da paciente ainda mais. Sem dúvida, encontraríamos declarações explícitas de sua indignidade com a finitude e a descentralização do seu eu no mundo, pois a histeria é uma das respostas possíveis a um dado da vida. Somos finitos e não somos o centro do mundo. Conclui-se, portanto, que é possível buscar e evidenciar outro plano possível para se investigar a histeria, diverso do falocentrismo freudiano. Serviria de ideia de pesquisa para outro estudo, uma análise no momento histórico e influências para ambos os sexos daquela época, em que Freud encontrou as explicações para a histeria no perfil feminino e o que hoje Golas nos apresenta como uma visão mais ampla e geral do mundo. Esse artigo é uma primeira versão, então, provavelmente ele vai ser modificado, aprofundado, e ele nasce como uma reflexão do trabalho de supervisão, né, desses casos que vocês estão vendo. Tá? Então ele não está tão preocupado com a questão da histeria, mas com a questão do encontro. Então, ele está analisando. Encontros e desencontros, a relação analítica a partir da perspectiva de Martin Buber. O presente artigo é uma reflexão sobre o encontro analítico através da perspectiva do diálogo de Martin Buber,
em contraste com o olhar da técnica e da teoria psicanalítica, buscando novo horizonte para o pensamento dos fundamentos e objetivos da sessão de análise. Nessa perspectiva, o analista precisa sustentar o encontro ético eu-tu como uma possibilidade ou outra que não sofrimento neurótico do paciente. Introdução. A arte se encarna, seu corpo emerge da torrente da presença, fora do tempo e do espaço, para a margem da existência. Como se referir ao outro do encontro do consultório? Paciente, sujeito, indivíduo? E quando eu faço essa pergunta, eu estou também me questionando, né? Analista, terapeuta, não que eu me dou. Né? Parece, mas não é uma tarefa fácil, pois cada um desses nomes carrega uma cadeia de conceitos importantes. Indivíduo, por exemplo, pode significar aquele que se distingue do todo. Alexandre é o indivíduo da raça humana. Mas isso me lembra que Lúcifer caiu do céu quando se individuou e acreditou estar separado da criação. Isso eu tirei de uma palestra do Leandro Carnal. Bom, aqui, se usasse esse termo, estaria fazendo uma escolha conceitual com consequências. Dou aquele que está diante de mim o estatuto de indivíduo, ou posso pensar que esse seu sofrimento, aquele que ele me traz, advém do fato de se achar separado dos demais? Isso é uma questão que a gente precisa, quando usa uma palavra, ponderar. Se chamo de sujeito, um dos significados básicos que aprendi no meu segundo grau, do primeiro foi péssimo, é que o sujeito é o agente da ação de uma frase. Não tinha entendido isso no primeiro grau. Então, eu posso entender que aquele que está diante de mim, ou está por agir no mundo, e, por isso, o seu sofrimento, ou o contrário, sofre porque não é um sujeito, ou seja, ele tem dificuldade de agir no mundo. E aí também me pergunta, quem age no mundo? E essa escolha também não é sem custos, né? Nessa investigação e inquietação, lembrei que possui um livrinho pequeno e amarelo chamado Eu Tu, de Martin Butler, que é este aqui. Tá? E tudo começou a se clarificar. Tu era uma forma de chamar simples e direto. Né? A tradução também, o tradutor também poderia ter optado por você, que era bem corriqueiro, né? E eu acredito que bem mais próximo da ideia do autor. Butler conseguiu escrever um livro tratando você com a simplicidade e profundidade que há tempo sentia falta, principalmente nos textos psicanalíticos. Como já apontou Walter Benjamin, Dostoiévski, Edith Stein, cada um com suas próprias palavras, a ciência ou técnica, a religião do iluminismo, estava matando a transcendência no homem. O que, por exemplo, Edith Stein chamou de desenraizamento. E a psicanálise é uma das filhas do iluminismo, ou pelo menos Freud o é. Creio ser urgente uma reflexão sobre o encontro analítico para que o tu, você, não se torne um objeto submetido ao escrutínio. O fato da teoria nascer da prática clínica não significa que o tu vai sobreviver aos 50 minutos da sessão, tampouco aos nossos livros e teorias. Nossa teoria não deve ser maior que o tu. A técnica mata o tu. E aqui é necessário relembrar que damos o nome ao estudo do encontro analítico de técnica. Então é um risco epistemológico que a gente corre. Chamar de técnica um encontro entre dois seres humanos. Isso é um risco. Não estou dizendo que é errado, mas estou dizendo que é um risco. Esse artigo busca uma reflexão de como pensar o encontro analítico sem que o tu padeça. Uma questão de limites. O limite é um conceito caro à psicanálise, e é justamente desse ponto que gostaria de iniciar esse trabalho. Qual o limite da nossa teoria? Quão longe podemos extrapolar nossas observações? Interessa um comentário que eu fiz a respeito dos modelos, né? Até onde vai o modelo?
Né? Chega uma hora que a gente começa a usar o modelo e vai ficando esquisito. Então, a gente tem que saber até onde ele pode ir e até onde ele funciona. O modelo em si não é um problema. O problema é o uso do modelo. Quão longe podemos extrapolar nossas observações? Quais as perguntas que um psicanalista pode efetivamente fazer, pode efetivamente se fazer e tentar responder? Os limites da nossa observação são dados, entre outros fatores, pelo espaço e tempo da sessão analítica. Fora desse espaço, desse tempo, não temos acesso, por exemplo, à veracidade ou não do que um paciente nos relata. Ou aquilo que a gente já trabalhou no artigo da Patrícia. Não que essa veracidade seja importante, como foi o comentário da Cristina. Cristina, né? Da Cristina. O que pode se afirmar é que existe diante de mim uma pessoa falando sobre um determinado assunto e não sobre outro assunto. Esse é o espaço amostral dos psicanalistas. Podemos afirmar algo sobre o passado do paciente? Não. Podemos afirmar algo sobre o que acontece fora do consultório, como a família do paciente, o seu trabalho? Não. Logo, qualquer pergunta sobre porquês fica comprometida. Aventurar acerca de construções, como Freud propõe, construções e análise, sobre o passado do paciente, só tem validade se estivermos fazendo literatura. Tampouco podemos, temos dados ou estudamos sistemas de causa e efeito como a psicologia. E se trabalhássemos sobre esse paradigma, seríamos psicólogos e não psicanalistas. Essa argumentação, na verdade, ressoa uma frase que eu ouvi do professor Bolognese em uma aula. O professor Bolognese é um professor do SES. A explicação só é boa para quem dá. Para quem recebe, ela costuma ser absolutamente inútil. Bom, se a pergunta por quê está fora de cogitação, outra possível é quem? Quem são os personagens que permeiam a fala do paciente? Sua mãe? Seu pai? Seus irmãos? Seu marido? Como eles não estão no consultório, também estão fora dos limites da nossa observação. Quando algo aconteceu, também poderia ser uma pergunta a ser feita por um psicanalista. Quando um determinado evento ocorreu na vida do paciente? Como a memória ou o desejo olhando para trás, como falei ontem, qualquer resposta por si só não seria confiável. Também poderíamos questionar a utilidade dessa pergunta, uma vez que foi colocada do porquê, formando uma corrente causal, ela não teria muito razão de ser. Para a pergunta onde, temos uma única resposta plausível, aqui, na sessão. Só nos resta, nesse quadro, a pergunta o quê? Mais precisamente, o que está acontecendo aqui? Uma resposta poderia ser um encontro. Mas o que é um encontro? Obviamente, quem se encontra lá são duas pessoas. O que propõe discutir nesse trabalho é o que seria um encontro psicanalítico e o que não poderíamos chamar de um encontro. Né? E sempre utilizando para essa palavra, a partir de agora, uma perspectiva de Martin Buber. Encontros e desencontros. Segundo Buber, o homem pode se referir ao mundo a partir de dois grupos que ele chamou de palavras-princípio, o para eu tu e o para eu isso. Toda vez que eu falo eu, obviamente tem alguma coisa que se chama não eu. A gente pode até se perder na discussão, mas como é que surge o eu, como é que surge o tu? Mas uma vez que eu tenho alguém na minha frente que pronuncia a palavra eu, é o que eu preciso saber. Eu não preciso saber de onde vem esse eu. Ele está lá na minha frente falando eu. Esse é o meu espaço amostral. É a partir daí que eu trabalho. Nesse sentido, não existe a possibilidade da unicidade da palavra eu, pois ela sempre fará referência ao tu ou ao isso. O homem, portanto, é em sua essência um duplo. No eu isso, o homem faz referência às coisas, ao mundo da experiência, e essa experiência se realiza no experimentador, não existindo uma relação entre o experimentador e o mundo. O mundo, como experiência, diz respeito à palavra princípio eu isso. A palavra princípio eu tu fundamenta o mundo das relações. O mundo se deixa experimentar, mas ele não participa da experiência. Ele só se deixa experimentar.
Quando estamos diante de um histérico, nossa relação com o paciente é eu isso, porque eu estou chamando ele de histérico e não de tu. Porque eu estou qualificando de alguma forma e estou transformando ele no conceito. Você é histérico, você é narciso, você é isso, você é aquilo. Acabou o encontro. Aqui morreu. Eu tenho uma experiência com alguém. Né? Nem é com alguém, é com alguma coisa. Alguma coisa que é o histérico. Né? Quando utilizamos palavras como libido, narcisismo, posição, para descrever nossos pacientes, estamos em uma relação eu-isso. Quando chamamos de paciente, estamos em uma relação eu-isso. A relação com o tu é imediata. Entre o eu e o tu, não se interpõe nenhum jogo de conceitos, nenhum esquema, nenhuma fantasia. E a própria memória se transforma no momento em que se passa dos detalhes à totalidade. Entre eu e tu, não há fim algum, nenhuma avidez ou antecipação. Avidez a gente costuma chamar de inveja, antecipação a gente costuma chamar de angústia, né? Mas isso não se dá no encontro. E a própria aspiração se transforma no momento em que possa, do sonho, se passa do sonho à realidade. Todo meio é obstáculo. Somente na medida em que todos os meios são abolidos, acontece o encontro. Diante da imediatez da relação, todos os meios se tornam sem significado. O encontro, portanto, é a relação que se dá entre o eu e o tu. Roberta Buber nos fala sobre a relação ser imediata. Isso pode significar que ela se dá no aqui e agora, no atemporal de cada segundo, mas fundamentalmente com presença absoluta. E aqui eu me lembro, quando falo também de presença absoluta, de uma recomendação de Winnicott, né, aos analistas, estejam presentes, né, corporeamente presentes, não só mentalmente presentes, mas corporalmente presentes. O Bion também nos fala sobre a questão dos modelos, que eu já falei ontem, a memória e desejo. É uma nota. Não é algo também que se dê do eu para o tu ou do tu para o eu. O amor não está ligado ao eu de tal modo que o tu fosse considerado um conteúdo. Um objeto, ele se realiza entre o eu e o tu. Eu não tenho amor. Eu não tenho ódio. Isso é uma... Segundo essa perspectiva, ela não tem o menor sentido. Porque amor e ódio é algo que se dá entre eu e as coisas. Eu e o sujeito. Eu e as... Né? Eu não tenho amor, eu não tenho raiva, eu não tenho ódio. Isso não tem sentido. Né? Porque é algo que se acontece entre... Ele vai ser muito enfático no que ele chama aqui de amor. E amor não é... Né? Amor é uma palavra mais técnica aqui, né? Não é bem técnica, é uma palavra mais ampla. Chama aqui de desencontro quando, ao invés de uma relação entre um eu e tu, esse tu se transforma em isso e não consegue se ressurgir como um tu. O todo da relação é reduzido a uma parte dela, que pode ser amada, odiada, experienciada. O que nos chega ao consultório é uma história de desencontros, que comumente chamamos de neurose, psicose ou perversão. São ideias que nos permitem aprender como eu transformo tu em isso. Né? Que eu vou sempre agora fazer a anotação, tu, tracinho, isso, que é uma anotação tipicamente jungiana. Quais os medos e sentimentos envolvidos? Ou seja, a gente é muito bom, a gente estudou muito, como é que o eu transforma tudo isso. Nós sabemos disso assim muito bem. Né? Porque às vezes para mim fica fácil, né? Por isso escrito do artigo, é como é que o analista devolve esse isso que está na minha frente, porque eu analisei, dividi em partes, ele virou isso, e eu retomo ele como tu. Né? E não só o trato como isso. A dualidade. Eu, tu, pode ser sentida com medo e desespero, que damos em psicanálise em nome de inveja. Eu recomendo aqui, por exemplo, a leitura do Meltzer, A Apreensão do Belo, tá? Onde a própria estética da relação, já nos causa um certo pavor.
precisa nem da outra pessoa. A estética da relação já nos causa pavor. O nome do livro é Apreensão do Verbo, Donald Meltzer. E o eu é como... voltando, a atualidade. O tu pode ser sentido com medo e desespero. Damos em psicanálise o nome de inveja. E o eu, que emerge dessa relação, experiencia o mundo como isso. Já apontei, em outro momento, essa transformação sob o nome de posição perversa, que está na nossa revista, tá? Caso ela possa ser suportada, uma parte do ser poderá ser odiada, projetada, e todos os mecanismos de defesa que são descritos pela psicanálise. Caso contrário, em uma relação, a experiência poderá ser estabelecida, e o tu torna-se indiferença. Ou seja, nem isso ele consegue ser. Ele se torna uma eterna indiferença e, portanto, não tem relação com ele. Uma das respostas ao terror do eu, ao ser dissolvido no tu, já foi chamada de orgulho e vaidade, filhos da inveja. E em psicanálise damos o nome de narcisismo. São diversas as possibilidades dessa negação do tu. O ódio, por sua própria essência, permanece cego. Não se pode odiar senão uma parte do ser. Aquele que, vendo em um ser na sua totalidade, deve recusá-lo, mas não mais no reino do ódio, mas no limite do humano, da possibilidade de dizer tudo. Aqui é interessante que a Melanie Klein, uma psicogênese dos estados maníacos depressivos, ela vai dizer o seguinte: olha, eu posso odiar partes de um sujeito, partes de uma pessoa, partes, né, que ela chama de objeto parcial. O objeto parcial pode ser odiado, o total não. Não é possível odiar o objeto total. O objeto total só posso ter uma relação inteira com ele. Porém, aquele que experimenta imediatamente o ódio está mais próximo da relação do que aquele que não sente nem amor e nem ódio. Né? O Freud também, no 1915, nos Destinos da Pulsão, ele vai falar a mesma coisa, né? Você compara amor e ódio, você ainda tem uma relação, né? A diferença é que você não tem relação alguma. A clínica psicanalítica constitui, nessa perspectiva, na possibilidade de oferecer a oportunidade do encontro. Há mais de 100 anos, estudamos as diversas configurações de transformações do tu isso. Mas ali também reside uma postura ética da psicanálise e do psicanalista. Não podemos cair na mesma invariância tu isso, transformando o paciente numa coisa. Ao reduzir o ser inibido, corremos um sério risco ético. Freud era um iluminista, usou a linguagem que considerava apropriada. Um vocabulário foi desenvolvido pelos diversos autores e escolas da psicanálise. Acredito, não seria comum não se vislumbrar nenhum tu em uma série de escritos, os quais muitas vezes não passam de uma verborragia de ideias e palavrões. O tu morre na técnica, que invariavelmente o transforma em um isso. Às vezes eu pego alguns livros de psicanálise, eu paro na quinta página, porque eu não consigo ver uma pessoa, não consigo ver um ser humano. Eu chego na página 50 e só tem verborragia, de várias escolas. Né? E às vezes tem um tipo de palavreado, palavrório, quer seja escola inglesa, francesa, americana, que né, acho que a gente podia estudar um pouco mais de poesia e usar a palavra simples, né? Para descrever as mesmas coisas, os mesmos processos, sem precisar de tantas palavras técnicas. Né? Os poetas estão aí há muitos anos para nos ensinar essas delicadezas da linguagem. As ideias tão pouco reinam acima de nossas cabeças como habitam em nossas cabeças. Elas caminham entre nós e se dirigem para nós. Infeliz aquele que deixa de proferir a palavra princípio. Miserável, porém, aquele que, em vez de fazê-lo diretamente, utiliza um conceito ou um palavreado como se fosse o seu nome. Né? Chamar aquele que está diante de mim, o paciente, né? É um pequeno desastre. Se a teoria psicanalítica pode correr o risco da transformação invariante, tudo isso, o risco na prática clínica talvez seja ainda maior, pois não existe o anteparo da folha de papel. Ou seja, quando eu tenho alguém na minha frente, eu posso até escrever um monte de bobagem, né? Isso vai para algum lugar. Mas quando eu trato um isso, alguém que está diante de mim, ali é um step um pouco pior, né? Angústia, desejo podem transformar o encontro em desencontro.
a não disponibilidade e presenças absolutas do analista líder. Nossa técnica nos impõe ainda uma dificuldade, nossa atenção é flutuante, o que significa que devemos estar abertos a ausências para captar material não evidente. Somente na medida em que tu se torna presente, a presença se instaura. O eu da palavra princípio, eu isso, o eu, portanto, com o qual nenhum tu está face a face presente em pessoa, mas é cercado por uma multiplicidade de conteúdos, eu li alguma coisa aqui na citação, é só passado e de forma alguma presente. O essencial é vivido na presença, as objetividades no passado. Né? E muitas vezes a gente chega o paciente falando passado, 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 e a vida se dá no agora. A vida não se dá no passado. Aliás, a vida acontece dentro das quatro paredes do consultório. Ali é a vida. Não tem mais nada além disso. Então, qualquer referência dentro do consultório, aquilo que não está lá, nós estamos transformando, né, a vivência, o encontro, com isso. Exatamente nisso. Dois entraves são bem conhecidos em psicanálise, análise do analista e sua relação com a sua teoria psicanalítica. Na maioria dos casos, a teoria é chamada para cobrir angústias e desejos do analista, e este afeta sua relação com os objetos primários, com os autores da psicanálise. A presença está na simples presença. Né? E não me colocar a minha no consultório. Ela já morreu faz tempo. Que Deus a tenha. E que ela continue no céu dos psicanalistas. Mas no meu consultório tem eu e o tu. E aquele a qual eu me refiro. Né? É nessa perspectiva que a gente precisa trabalhar. Se a gente pegar a primeira fala do verbo, sem fantasias. Sem fantasias. Do paciente e do analista. E o pior, conluio entre fantasias, que é o Bingo vai chamar de conluio emocional, esse então é outro desastre. Né? Porque ficam os dois gozando, né, uma outra coisa neurótica que não no encontro. E aí eu transformo o meu paciente em um isso, numa onipotência, e o meu paciente me transforma em um isso, um gozo. Né? Porque daí eu posso falar que ele é um paciente, né? Daí a relação já se perverteu. Não creio ser possível que uma sessão seja um encontro durante todos os seus 50 minutos. Segundo Buber, em termos objetivos, poderia afirmar que cada coisa no mundo pode, ou antes ou depois de sua objetivação, aparecer um eu com o seu tu. Porém, essa linguagem objetivante não capta senão uma ínfima parte da verdadeira vida. A questão ética aqui é se o analista pode passar de uma transformação tu e isso, importante para olhar objetivos sobre as transformações do paciente, inclusive para a gente perceber as fantasias que estão acontecendo ali. Eu preciso desse olhar objetivante, né? O isso, né? Mas ele também precisa transformar o isso em tu. Ele precisa fazer esses dois movimentos. Né? De forma a possibilitar o encontro e de forma a possibilitar que o paciente seja capaz de fazer o mesmo. Emprego aqui a mesma notação de Bion para as posições esquizoparanoide depressiva, para o que propõe tu e isso. Ou seja, você tem que conseguir ir de um ponto ao outro, né? Durante uma sessão. Como capacidade primordial do analista durante uma sessão. Além disso, o analista precisa sobreviver às constantes transformações que sofre por parte do paciente em um isso, e transformá-lo em um isso. Porque toda vez que ele enxerga como parte do seu gozo neurótico, eu estou sendo transformado em um isso. Quando o analista sustenta o encontro, ele não é mais analista e o seu paciente não é mais o paciente, pois estão em relação. Talvez o paciente demore a sustentar uma relação. Talvez, quando sustente, ou seja, por pouco tempo. Mas o que essencialmente o analista pode oferecer é a sua disponibilidade para a relação. Nada mais. Relação é reciprocidade. Meu tu atua sobre mim, assim como eu atuo sobre ele. Nossos alunos nos formam. Nossas obras nos edificam.
Qualquer outra coisa é mera fantasia onipotente do analista. O analista, mais do que nunca, não pode prescindir da presença do encontro, pois todo fenômeno psicanalítico se dá entre, e é ao que se passa no entre que ele deve estar aberto e consciente. Não existem sentimentos do paciente ou do analista, mas sentimentos que se dão entre ambos. É importante frisar que essa é uma posição diferente da de Freud, com sua visão sobre libido e objetos, pois a libido é algo que pertence ao sujeito. Tampouco se trata de uma visão sobre prazeres, catexias, é uma teoria sobre o encontro. O ato essencial que instaura aqui a imediatez é comumente interpretado em termos de sentimentos, e por isso mesmo desconhecidos. Os sentimentos acompanham o fato metafísico e metapsíquico do amor, mas não o constituem. Aliás, esses sentimentos que o acompanham podem ser de várias qualidades. O sentimento reside no homem, mas o homem habita em seu amor. Isso não é simples metáfora, mas é realidade. O amor não está ligado ao eu de tal modo que tu fosse considerado um conteúdo, um objeto. Ele se realiza entre o eu e o tu, sem objetos. Aquele que desconhece isso, e desconhece na totalidade do seu ser, não conhece o amor, mesmo que atribua ao amor os sentimentos que vivencia, experiencia, percebe e exprime. Desencontros e encontros. Se por um lado, ao analista é requerido um trabalho para sustentar um encontro, o mesmo também precisa resistir às fantasias do paciente. Quanto à transferência, sedução, enactment e atuação são apenas alguns dos nomes para a força da fantasia do paciente, que busca enlaçar o analista e, desta forma, transformar o encontro em uma experiência. Lembrando que experiência é da ordem do eu isso, da ordem do eu tu é um encontro. O pensar também pode ser entendido como uma forma que o sujeito experiencia o mundo. Outra coisa que é importante é isso aqui, uma pequena crítica à questão da subjetivação. Né? A pessoa tem que subjetivar. E daí? E qual é o encontro na subjetivação? Né? Dependendo do que for, uma masturbação mental. Né? Não se trata de subjetivar, se trata de sustentar o encontro. Né? Só pensar não resolve nada. Né? Pensar não é um encontro. Né? Pensar é uma experiência. Na paranoia, por exemplo, o mundo é experienciado como uma perseguição, como se o complô estivesse sendo armado contra esse sujeito. Todo o pensamento é estruturado em torno dessa temática. Nesse mundo, o encontro é contaminado por angústias paranoicas. O analista é sentido como um perseguidor. E caso responda a esse chamado, se fecha a possibilidade do encontro. Aqui vem uma recomendação de Stretch, né, de 1964. Na histeria, o sujeito sente que o mundo é uma festa a qual não foi convidado. O ressentimento pela experiência egocêntrica perdida toma o primeiro plano e qualquer satisfação verdadeira é perigosa, pois esta aponta para o tu e este para a precariedade do narciso, ou seja, todo sexo e sexualidade aponta para uma relação com o tu. É essencialmente uma relação. A gente também pode tentar transformar o sexo no isso. Isso é possível, mas é muito comum. Que é quando se faz a performance, né? Você faz a performance do sexo e não vive o sexo. O analista aqui é chamado a recuperar a glória do período da inocência perdida e é cobrado com ódio e ressentimento quando isso não é possível. E nunca o é. O encontro morre na tentativa de ressuscitar Narciso das profundezas da lagoa de Eco. Conclusão, o presente artigo buscou uma reflexão sobre o encontro analítico, numa perspectiva do diálogo a partir da obra de Martin Buber. Aqui o analista é chamado a sustentar um encontro que permita ao paciente se tornar um tu, através do silêncio do analista frente às suas fantasias. Silêncio aqui é entendido como resistir às fantasias do paciente para que o inédito possa se abrir diante dele. Nessa hora, o analista estará disponível para interpretar o encontro. Essa visão dialoga com a perspectiva bioniana sobre a sessão. Aliás, o Rubinho ele tem uma teoria sobre a sessão. Ele não tem uma teoria sobre o ser humano. Né? O Rubinho abandonou completamente qualquer visão
teórica sobre o desenvolvimento humano. Ele tem uma teoria sobre a sessão, que é o que nós estamos propondo aqui, né, nessa mesma forma de trabalho. Por exemplo, quando nos ensina a trabalhar sem memória, sem desejo, e, portanto, ter presença diante das transformações que ocorrem no consultório, tanto por parte do analista quanto por parte do paciente. Creio que esse encontro possa ser sustentado em estudos posteriores. Esse pode ser complementado, né, em estudos posteriores. Até esse encontro com o Roberto, né? Eu acho que foi isso que eu quis dizer, né? Porque o Roberto a gente está falando, né? Mas quando a gente pega uma obra e se emociona com uma obra, essa obra se torna um tudo. Quando a gente pega um poema e se emociona com esse poema se torna um tudo. Existe uma relação ali, né? Não são somente pessoas, né? Eu tenho um colega que ele diz que a gente sabe que nós estamos diante de uma música, da música, né? Porque nós estamos diante do tu da música. Tá? Então é isso. Muito obrigado. Perguntas e comentários. Com relação a lei, você falou do ódio parcial, né, referindo-se à obra da Melanie Klein, e eu penso que o amor também é parcial, gostaria que você falasse um pouco sobre isso. Obrigada. Isso é Bolas que fala no livro, A Histeria, de Christopher Bolas, e ele se refere a uma característica narcísica da pessoa, do histérico. Então, há um erótico porque ele vai em busca do outro, mas para satisfazer os seus desejos. Né? É alguém para mim amar, não é alguém para eu compartilhar o relacionamento, não é para ter o relacionamento. É tudo em torno para o retorno do eu. A palavra amor, ela pode ser entendida sobre. Alô? Ela pode ser entendida sobre várias formas, tá? Neste vértice, eu acho que tanto Melanie Klein, quando ela vai nos falar sobre a posição depressiva, né, você pode ter uma relação de prazer e desprazer com objetos parciais, não de amor. Amor é uma coisa um pouco mais complexa, né? Então, o amor, né, ainda que a gente tateie o que ele é, a gente, né, precisar o amor é um pouco difícil. Eu me sinto mais à vontade em falar o que ele não é. Não, ele não é uma relação de prazer e desprazer. Né? Nesse mesmo artigo, que é uma contribuição psicogênese do estado de maníaco depressivos, caso não seja possível, por exemplo, uma preocupação, um concern em relação a esses objetos, não é possível sustentar amor. Mais adiante, ela vai dizer que sem gratidão não é possível sustentar o amor. Então, o amor é um conceito que você vai montando, né, de acordo com vários psicanalistas. Né? E eu acredito que a gente não deve prescindir do diálogo com a filosofia e com a teologia sobre essa questão do amor, né, para a gente entender isso um pouco fora dessa relação prazer-desprazer que, na minha opinião, empobrece a experiência humana, né? A relação humana. Não, a relação humana, né? Como eu estou mergulhado aqui, eu estou tomando um pouco de cuidado sobre a questão da experiência e da relação, né? Então, não é possível ter uma relação, uma experiência de amor. Eu não amo uma cadeira. Eu não amo o seu braço. Eu amo você.
Olha a simplicidade da fala. Eu amo você. Eu não posso amar seu ódio. Não, eu posso achar ele bonito. Eu posso achar agradável. Não, amar não. Eu amo você. Tá? É sempre na totalidade. Tá? O amor é algo que sai dessa parcialidade, dos prazeres, e vai para uma totalidade. E aí eu posso falar, você. Né? Eu gostei dessa simplificação do Butler, quando ele simplifica, você. Quem está no meu consultório? Você. E aí, de repente, no meio da sua fala, para pensar, para formular uma interpretação, para te ajudar a assumir esse você, né? Que tem várias facetas que estão demonstrando aqui, né? Eu preciso te decompor, mas eu preciso te juntar novamente. Né? É o que aqui em algum lugar eu coloquei que o Bino nos ensina sobre o mundo do PSD. Né? Quando te decompõe, é um movimento esquizoparanoide. Quando te junta, ele chama de movimento depressivo. Tá? Mas eu não prefiro utilizar outra terminologia, né? Eu prefiro, nessa simplificação, que eu te veja com você e não como isso. Eu acho que facilita a linguagem, né? Vira muito mais direta, menos técnica, e eu consigo falar isso até com uma criança de 3 anos de idade. Né? Olha, não trata seu amiguinho como se fosse uma coisa assim, né? Ele é seu amiguinho, mano. É um outro igual a você. Não é fácil isso? É simples. Do outro como um tu, né? pelo que eu consegui entender no artigo do Alexandre. Ela está coisificando uma pessoa para usar aquilo como um objeto e ter um retorno próprio. Né? Ela não está tendo uma partilha, ela não está compartilhando, não está acrescentando. Ela está só buscando como um retorno. Maravilhoso, esse trabalho é maravilhoso para quem puder lê-lo, tá? Pelo menos eu posso dizer que me confortou, porque eu tinha uma certa angústia em relação a algumas coisas na supervisão, inscrito de caso clínico, sabe? E como proceder, e continuou, porque só abriu uma vertente para mim, mas agora como é que eu sigo essa vertente, né? A relação com o tu é imediata. Entre o tu e eu não se interpõe nenhum jogo de conceitos, nenhum esquema, nenhuma fantasia. Nós somos expertos em fantasias e conceitos. Então,
eu acho que a gente pode ajudar muito o paciente deixando isso do lado, né? Não permitindo que isso entre dentro do consultório. Olha, você vai gozar sozinho, mas eu não vou participar disso. Chega uma hora, vai ficar uma chatice e a pessoa vai ter que se arrumar um novo lugar no mundo, né? E eu estou ali para ela poder experienciar um novo lugar no mundo, né? É essa a visão que eu tenho. Eu eu acho que quando fala aqui conselho, esquema e fantasia, não somos experts. Nós temos que estar muito atento a isso. Não é para desprezar isso. A gente tem que ter isso na cabeça. Cada um com a sua teoria, mas para saber que ir, essa teoria é para ajudar essa pessoa a virar um sujeito, um não sujeito, um tubo. E me tratar como um tubo. O que mais difícil, às vezes, é me tratar como um tubo. Né? Mas isso é uma questão dela, ela vai levar o tempo dela, que eu não posso tratá-la como um tubo. E permitir que ela me trate como isso. Daí que vem o problema emocional. É permitir que ela me trate como isso. Eu não posso permitir isso. Eu não estou aqui para isso. Eu estou aqui para uma relação, não para ser experienciado. Né? E aí, temos lá aprendendo sobre de corte. Né? A gente... Isso para a empresa tem N nomes isso aqui. Mas, de qualquer forma, não estamos aqui para isso. Né? A hora que você começa a fazer isso, opa, menos. Ou o que eu chamo aqui de silêncio. Antes de mandar embora para casa. Né? Mas eu me silencio. E silêncio não é deixar de falar. Silêncio é não se prestar ao gozo do outro. Silêncio é não se prestar, né, a entrar no esquema neurótico do outro, a estar fora dele. No silêncio eu me coloco fora dele. E quando eu me coloco fora dele, os esquemas me são importantes, tudo isso é importante. Mas o que eu tenho que prestar atenção? E aí, os alunos estavam comentando, né? Teoria é linda, mas quando você vai trabalhar, né, a paciente começa a arrancar o cabelo na sua frente. Né? Ela começa a arrancar até sangrar. E aí, né, como é que você não se impressiona? Como é que você não entra no jogo neurótico? Aí começa a outra. Porque daí é realidade. E aí, por isso que eu estou falando, eu gosto da psicanálise como teoria do encontro. Né? E aí eu preciso ver como é que eu sustento isso para que isso vire um encontro. Né? Como é que eu não entro nesse jogo? E isso é muito difícil. É extremamente difícil. Porque é uma dificuldade, a gente comprou, né, o Maia estava discutindo ontem, empatia é uma coisa, dó é outra. Empatia é uma coisa, dó é outra. Quando eu tenho dó do paciente, se perdeu tudo. Aí entrou a minha fantasia onipotente que eu consigo salvar o mundo. E aí eu tenho que me resguardar na minha fantasia. Essas três palavras do Buber me chamou muita atenção. Sem jogo de esquema, sem jogo de conceito, sem desejo e sem memória, segundo o Pino. E quando ele fala do desejo e memória das minhas teorias. Sem memória das minhas teorias, sem esquema e sem fantasia. Sem fantasia é dificílimo, né? Sem fantasia é uma coisa muito difícil, né? Na hora do vamos ver, no consultório, é muito difícil. Escrever sobre teoria é a coisa mais banal do mundo. Pega uma folha em branco e escreve o que você quiser. Dura você ter outro lá arrancando o cabelo. Isso é dureza. Vamos fazer agora um intervalo e, em vez de a gente fazer um intervalo de meia hora, né, a gente vai descer, tomar um cafezinho e vamos ganhar 10 minutos, 12, 20, porque o artigo da Tatiana é um pouquinho longo, agora precisa de 10 minutos a mais, e eu vou ver se alguém também leu o artigo da Estela, que perdeu o voo e não pôde estar aqui hoje, tá? Seriam os dois próximos artigos. Tá? Então, 12 e 20 nós retornamos.